Oi! Oi, gente! Mais uma casa nova do Chico Abelha e Adriana Abelha, que agora tem mais um... Ah, sempre teve a Lulu aqui, hoje ela tá aqui, né? Tá aprendendo a gostar da roça agora. Ela tá curtindo mais, e ela gostou muito dessa casa, né, Lu? Uhum. E o mais legal é que ela está ficando aqui sem televisão, né, Lu? Ó, oh, nota 10 pra você, Lu. Só com filme, na verdade. Filme baixado no celular, né? É. Ok, gente, então eu não sei o que a gente vai falar hoje, ó. Tem uma casa inteira pra mostrar, tem um terreno inteiro pra mostrar, tem uns presentes que a turma deu pra gente, ó. Assim, nós não abrimos ainda, nós esperamos pra abrir. Esse é cheiroso. Frente. Nós esperamos pra abrir na frente de vocês, gente. Tem o tosse, tem o Zequinha. Segura essa coisa, senão ele vai cavar a nossa esteira. Tá cavando a nossa esteira aqui. Bom, gente, é o seguinte, essa casa aí, pra quem tá acompanhando, assim, ó, Chico Abelha e Adriana Abelha gostam de ficar morando na roça, porque na roça é lógico que tem mais qualidade de vida. Tem ar melhor, tem água melhor, tem uma vizinhança mais legal, dá pra plantar, a gente pode plantar um pouco da nossa comida e também tem os filmes que a gente pode fazer, que a gente faz, né, que são com gente da roça. Então, essa casa aqui, especificamente, foi escolhida pela Adriana, porque é de fácil acesso. Na outra casa que a gente estava, tinha uma subida muito difícil para ela. Então nós viemos para essa casa, mas aí eu, como chato que sou, eu preciso falar que na pressa, assim, eu não observei alguns detalhes, né? Porque tem muitos vizinhos aqui. Então faz um pouquinho de barulho, porque é na beira da estrada aqui, a estrada passa aqui bem do lado, assim, acho que dá uns 30 metros, aí faz bastante barulho quando tem carro, né? Carro e moto do pessoal indo para trabalhar e voltando do trabalho. E também tem um cachorro do vizinho que agora, graças a Deus, ele não está latindo. Mas que a gente vai conversar ainda com o vizinho, que é o cachorro que quando ele sai para trabalhar, fica o dia inteiro aquele uau, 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 uau. E assim é meio demais, né? Bom, mas afora isso, esse lugar é maravilhoso. O Zeca late também, gente. É, o Zequinha late. É, mas ele late menos. É, o Zeca... outro late o dia inteiro. É, porque agora o Zeca está se achando o guardião, o cão de guarda. Mas ele é territorial, que nem eu. Assim, o espaço que eu uso... É igual o pai. É o meu espaço. Bom, aí a gente, quem não acompanhou, a gente já colocou algumas plantas na horta. Que assim, eu vou falar a verdade pra vocês, essa horta eu não estou muito animado a fazer, porque o lugar que a gente escolheu é maior sombra, e o outro lugar que tem para fazer é um lugar que é longe da casa, né, e tá com a cerca caída, então os cachorros entram. Ah, é outra coisa, os cachorros entram aqui. Aqui é um lugar que, por causa da quantidade de cachorro e não ter cerca, os cachorros acabam entrando, então assim, eu estou um pouco desanimado com a horta. Eu vou deixar as plantas que tem aí e vou começar a comer mato de verdade agora. Ai, mas eu trouxe um monte de plantinha hoje pro Chico plantar. É, mas vou plantar assim... Eu tô super animada com a horta. Bom, vocês verem que a gente é igualzinho um outro, né? Não, é que assim, quando um tá capenga, o outro fortalece. Então o Chico, quando ele tá desanimado, eu falo, não, vamos lá. Quando um tá com a penga, o outro tá sem a penga. Não, mas e o Zeca tá trabalhando muito de cão de guarda. Os cachorros querem entrar, ele bota pra fora. O cachorro só entra quando o Zeca não tá. Nenhum cachorro entra aqui. Enquanto ele tá, né? Ele fica ali no portão, do jeito que ele tá lá agora. Essa é a Luísa, minha filha do meio. Ah, é. Você a gente não apresentou, né? É. A gente falou que tinha mais um integrante, mas não falou quem era. Não, né? A Luísa tá sempre com a gente, desde quando a gente começou a ir pra São Bento. Tá, gente, eu sou a Luísa. Eu sou filha da Adriana, do Chico. Eu sempre frequentei a roça com eles algumas vezes, mas essa casa, não sei porquê, não me perguntem, mas eu gostei mais, é mais aconchegante e confortável. Então por isso que eu estou vindo mais com eles. Então, amor, eu acho que a gente podia começar com aquilo que as pessoas mais querem ver, que é a casa mesmo, né? E ninguém melhor do que a dona da casa para mostrar a casa. Porque a casa tem a cara dela. Ela deixou um espaço ali pra mim, que é uma cozinha com fogão mas, de lenha. Gente, a casa é muito bem dividida. Cada um tem sua cozinha. É, cada um tem sua cozinha. É. Não, vocês duas têm uma e eu tenho outra. E lembrem que a gente não tem móveis. Os móveis são sempre dos donos de verdade da casa. Então a gente faz umas adaptações com as coisinhas da gente. Então, isso aqui é legal, que a gente aluga a casa já mobiliada. Então a gente não tem que transportar, não tem caminhão, não tem nada. Dá pra transportar tudo no carro. Isso é uma das vantagens de alugar. A gente tem uma coisa que a gente adquiriu nessa cidade. Uma máquina de lavar. Depois de muitos anos lavando roupa no inverno, na mão.
Mas era uma máquina baratinha, que é ótima. Foi quanto, amor? R$180. Gente, 180. Maravilhosa uma Brastemp, porque a roupa sai seca. É uma paixão. É incrível a roupa. É, legal. A máquina é velhinha já, mas ela é uma paixão. A gente pode mostrar ela, né? É, depois a gente mostra. Pode começar pela lavanderia, então. Vamos começar pelo quarto de visita? Quarto de visita, vamos. Que é uma suíte de visita. Legal. Então, quando a gente receber visita, as visitas já sabem onde vão ficar. Ô, Lu, pega as almofadas. Aqui é assim, ninguém dorme na cama, só eu, né, amor? Era só tinha uma cama. Ah, é, você que dorme na cama, é a única que dorme. Quer quebra a janela? Não sei, pode ser, é bonita essa janela, né? Zeca! O coiso. Nossa, essa janela, agora que eu vi, ela é bem legal, né? Ah, ela é bem arejada, né? Olha que delícia! Legal, é. Ela é bem gostosa. Bom, então isso aqui é a quarto de hóspede. Que a gente não vai convidar ninguém pra vir aqui, né? Não, senhor, já temos convidados. Ah, é Alexandrina e Valdomiro. A Alexandrina não vai dormir, eu acho que por causa da Pepa e das galinhas. Uhum. Ela, mas ela vem aqui, já tá marcado. Logo vocês vão ver o vídeo. É surpresa, mas é o mesmo surpresa que nós já tô falando que vai acontecer. Já tá falando, né? Mas é, vai acontecer. Que gente barulhenta fica aqui, isso aqui é do lado de fora da casa. Porque a gente dorme cedo, né, amor? Graças a Deus. Aqui é o banheirinho, que ainda vou dar uma faxina bem legal. Uhum. E o seu Carlinho vai botar o chuveiro pra gente, que nós já compramos. Legal, então, né? Os hóspedes podem ficar aqui bem separados da gente. Zeca, Amor, acho que é melhor prender ele, viu? Ele tá muito louco. Segura ele mesmo. Já estamos fumando. Trouxe plantinha. Plantas ornamentais. Não é ornamental, gente. Olha aqui, ó, berinjela. É. Pimentinha. É um tipo de hortelã aqui que é Vick. E esse aqui eu não lembro o que é. Que é não sei o que, limão. Eu não lembro o nome. Aí aqui é onde fica a nossa máquina de lavar. Ah, vou mostrar a máquina. Que aqui ainda vou lavar a roupa. Nós estamos acumulando aqui, vamos lavar a roupa hoje. Olha essa aqui que é a heroína. Heroína. Vamos ver o modelo dela. Não tem aqui, né, pra gente mostrar. Não sei, amor. Vamos ver. Não tem. Uma lavada na nossa cara. É pra sempre mesmo. É uma pra sempre, 10 quilos. Nem sabia. É, a gente fala pra sempre quando é coisa muito... Legal. Não podia falar, né? Bom. E aqui ficam as botas, as coisas que é pra gente vir aqui trocar e fazer as caminhadas. As aranhas não entrar no sapato. Não, tem que sempre olhar antes de vestir, porque às vezes pode ter aranha e cobra. É. Bom, vamos mostrar a garagem. E olha, gente, tem uma coisa que a gente não usa, a gente deixa o carro pro lado de não, fora. Não, a garagem é pra colocar o trator. Porque os carros, eles ficam pro lado de fora. Gente, é mentira isso. Não, é verdade, porque a gente não guarda carro aí. A gente nem é dono de casa, mas a gente vai ser dono de trator. Não, mas a gente vai ser. Olha. Ah, dá pra dormir aqui o também. O dono da casa tá guardando as coisas dele em outro lugar. Ele tá tirando as coisas aqui aos poucos. Uhum. Ali é uma churrasqueira. Então quando a gente receber uma visita... Uns gaúchos, assim, com esse sol que sabe fazer um churrasco bom. Aí faz um churrasco ali, vou comprar uma grelha. A gente não tem grelha aqui. Ó, isso aqui é a nossa produção, bananas e abóboras. É. Essa veio da outra casa lá, eu acho. Logo, logo o seu Carlinho tira tudo daqui. E aí a gente pode organizar o dia que tiver um almoço com um churrasco, pode ser aqui. É, a gente tira o trator e faz um almoço aqui. É. Isso aqui é chuchu pra plantar. Apesar que já tem vários plantados, né? Ó, alguém conhece esse chuchu aqui comprido? Ó, ele já tá brotando. Ó, que legal. Legal. Eu não conhecia esse chuchu não, mas disse que ele é muito gostoso. É? É. Deixa aberto aqui? Deixa, né? É, vou fechar, mano. Vou okay. Fechar porque vai que entra o cachorrinho aí. Ah, cachorro. É. Ó, o nosso cachorro é tão comportado que ele fica quietinho quando bota uma correia nele, né? Achando que a gente vai passear de novo. O Zequinha é uma criança. Ele acha que a gente tá brincando com ele. Aí ele fica excitado, quer pular, quer brincar. Né, filho? Legal. Não é mesmo, filhinho? Legal. E aquela casa ali do lado, o que que é? Depósito do seu Carlinho, né? Depósito do dono da casa que guarda as Tem coisas. Muita ferramenta, muito as material coisas. Dele. Aquelas Legal. Coisas ele vai passar pra lá. Legal. Tantará, tantará, tantará. Aqui é meu cantinho, que é minha rede. Ah, fica aí, fica lá, senta no seu cantinho, mostra como você Nosso fica. Nosso cantinho, né? Eu fico aqui assistindo filme. Ah, é seu também, Lu? A Lulu fica aqui assistindo junto com a mãe, que a gente usa a mesma
tomada para carregar. Ah, legal. E já fica uma mantinha aqui que passou das 5. Dá frio. Dá frio. É, então, porque aqui não tem forro, gente, tá vendo? Não tem forro nessa casa. É, é uma delícia, gente, é muito gostoso. Passou. Senta aí, Lu, mostra aí como que você fica. Fica umas duas aqui, ó, assistindo filme. Então fala a verdade, vocês passam a tarde inteira aí, depois que vocês fizeram a caminhada de manhã, fez o almoço. Mais ou menos, aí chega umas 5 e fala, Lulu, quer café? A gente vem e faz café. Com pipoca? Com pãozinho? O que, que você quer, filha? Mas a Luísa também escolheu aquele canto lá. Aquele. As duas coisas daquele canto. Então mostra, porque cara, tudo aqui... isso é meu, viu, gente? É minha cozinha. Tudo isso faz parte da minha cozinha. Na verdade, eu gosto dessa rede. Que fica aqui. Vendo o filme. Eu fico deitada. Agora, antes. E aqui. Também a cadeira de balanço, que eu gostei dessa cadeira de balanço. Bom, antes você via o filme, agora você está no filme. Cadeirinha de balanço. E eu fico nessa cadeira de balanço. A cadeirinha da Tia Lu. Balança aí pra nós, Tia Lu. É, amor, gostou de ficar nessa cadeira. Eu gosto dessa cadeira. Bom, agora a cozinha da Adriana. A cozinha da mamãe. Cheia de coisas. Vai, mostra aí, você que fala as coisas. Ah, é uma cozinha, sempre tá aqui. Preparado para eu fazer meu cafezinho, para as visitas também. Chegou, já põe água no fogo, coador aqui, já mando ver um café. Então chegou aqui em casa, já vai ter café. Isso é sempre, aqui ou na cidade. Sempre tem um cafezinho rolando. Legal, um banquinho. Aqui... Esse banquinho, ah, quem esse senta banco aí? É lindo, gente. Esse banco foi adotado. Muitas vezes o Chico senta aí para a gente ficar conversando. Yeah. Mas às vezes, quando a gente bota... Ah, é. Quando esfria, a gente bota o Zeca aqui dentro. Mas para ele não passar para a parte do Chico Abelha, que é essa cozinha que vocês vão ver ainda, a gente faz assim, ó. A gente põe o banco aqui, encosta a porta assim, que ela fica fechada, e aí ele não passa para a parte do Chico Abelha, porque o Chico Abelha é meio bravinho. Não, eu não gosto de cachorro dentro de casa, eu acho que não tem nada a ver. Mas a gente ama cachorro em qualquer lugar. E eu não, tá louco. Quem não gosta... Sinto muito, paciência. Eu gosto de cachorro fora de casa. Mas eu gosto de cachorro. Eu acho que os cachorros são os seres, os animais, os seres mais evoluídos que existem. Legal. Então né? Posso falar do banquinho agora? Pode. Esse banco aqui foi o do Carmo que fez. Ficou muito legal, sem acabamento mesmo. E ele é super prático, daqueles bancos que você carrega pra onde você vai. E lindo. É bonito, ele tem um design bonito mesmo. É muito lindo. Design rural. Cozinha do Chico. Isso aqui é minha cozinha. Vocês estão vendo que eu sou espaçoso, né, gente? Olha o tamanho. Que Chico trabalha aqui. Deixa eu filmar você. Vai lá onde você trabalha. Como é que você fica, amor? Aí, tô... Olha como é que Chico fica trabalhando, falando com vocês muitas vezes. Aí, gente. Olha lá, pezinho de cabelo. Alô, meus fãs. Tudo bem? Estamos aqui no YouTube para conversar com vocês e falar como que a gente vive. Porque vocês são muito curiosos. Então nós estamos matando a vossa curiosidade. Até... Vamos continuar. Vai, Chico Abelha, mostra a sua cozinha. Minha cozinha? Bom, minha cozinha tem goiabada. Aqui dá pra mamãe. Tem goiabada pra minha mãe, outra pra mim. E isso aqui tem os cestos que a dona Lourdes fez lá no Guirra, que eu comprei. Que eu tô namorando, mas não é pra mim, ela gente. Tá ele não me deu. Mas olha aqui, amanhã ela vai na feira, você pode comprar mais dela disso aqui. Ela tem lá. Ah, eu queria ganhar de presente. Gente, aqui, olha, a minha cozinha... Ela tem que ter muito espaço para colocar a panela. E assim, eu quero espaço, não gosto de nada acumulado. Então, como eu tenho muito coisinha pequenininha, né? Tostex, frigideira, copo, não sei o que lá. Tem muito Tupperware também, que eu gosto de guardar as coisas no Tupperware. E então tem que ter espaço, certo? Graças a Deus, essa casa tinha muito espaço pra gente colocar. Na verdade, Tupperware é comum a todos, né? A Tostex também, a geladeira também. Que não tinha jeito, né? Legal. Ah, isso aqui é uma luzinha que eu botei em cima da pia, porque em cima da pia tem que ter legal. Luz pra gente lavar as coisas, porque geralmente as casas da roça não tem isso. São muito escuras, fica muito escuro, eu gosto de ver a sujeira mesmo, então luz pra ver a sujeira e pra cortar o legume também. Esse poste aqui no meio eu acho tão legal, eu não acho... esses ganchos, Chico não gosta, mas eu acho legal, porque não, tem gancho pra pendurar pano de prato. Eu não gosto porque eu vou virar assim, bate, entendeu? Entendi. Assim, você tá aqui lavando, pof. Entendi. Certo. Vai acostumar, amor. Bom, essa mesa que o Selvagem fez pra mim. Oi, gente. Maravilhosa. Que, legal. Que assim, ó, perto do fogão de lenha e perto da pia tem que ter uma mesa de apoio.
Você lava a coisa aqui, já bota aqui em cima. Você tira do fogão, já bota aqui em cima, deixa tá? Deixa eu ficar longe aqui pra você. E agora pra mim, esse aqui que é o astro principal da casa, depois de mim, claro, é o fogão. Esse fogão de como que você fica trabalhando aí no fogão, amor? Como que você fica aí à noite? Quando tá noite frio? Assim, quando tá frio assim, desse jeito aqui, ó, a gente fica assim. Ele deu uma viradinha no fogão, ele bota no sofá. Você bota mais viradinha. Não, mas assim também, eu fico assim também. Desse jeito aqui, ó. Ai, gente, que coisa mais linda. Gente, isso aqui é pra morrer, ó. Vem ver a vista aqui, ó. Traz aqui pra ver. Ele vai mostrar pra vocês. Aí, moçada, aqui, ó. Essa aqui é a vista que tem aqui da janela. Eu posso ver ao mesmo tempo que eu vejo aqui, eu vejo, passo pra cá, tem o fogão de lenha. Ô, meu pé, deixa eu tirar meu pé, não precisa ver. É aqui que eu faço minha comida. Hoje eu fiz uma abóbora refogada, ovo caipira e arroz integral, sem tempero, sem nada. Bom, aqui tá a cinza que eu tiro pra jogar na horta, que depois a gente vai mostrar a horta pra vocês. Deixa eu falar uma coisa. E aqui as panelas e as coisas, o pano de prato. Pano de prato não, pegador de panela, né? E aqui tem o forno que eu não mostrei pra vocês, mas em breve nós estaremos fazendo. Chegar, né? Nós estaremos fazendo alguma coisa nesse forno. O chão deitado? É, não sei, qualquer coisa. Qualquer coisa que um você bolo de quiser. Aqueles bolo de banana, amor. É, um bolo de banana. Aveia, com banana. Vou fazer um bolo de aveia, acho que é mais legal do que João deitado. Tem tudo aí. Bom, agora a parte interna da casa. Então, vocês já viram, mas agora ela tá com móveis, vamos né? Vamos mostrar o quarto do Zeca primeiro. Ah, claro. Vê se dá pra aparecer. Não, tá tudo escuro, mas é aqui que dorme o Zeca, porque ele não pode ficar sozinho olha lá fora. Olha como é grande o espaço dele. Ele não pode ficar sozinho lá fora. O Zeca é um bebê. Coloca ele aqui às 7, 7, 8 horas. Ele deita e desmaia, só acorda no outro dia, uma belezinha. Aqui, oficina aqui, do Chico Abelha. Oficina não, aqui que eu guardo minhas ferramentas. E prego e não sei o que, não sei quanto também. Sacola, tudo que é coisa que não sabe pra onde vai, vem pra cá, né? A joia. Seguindo pra cá. Ah, vai pra cá? Não, você que sabe. Vou pra cá, primeiro pra cá. Nossa, só tem uma salinha aqui, que ninguém fica. É, ninguém fica nessa sala, é uma passagem, né? Ninguém fica em sala nenhuma, gente, então só ficamos nas cozinhas. Então é uma passagem e uma guardagem de objetos e frutas e... como chama isso aqui? Casacos. Esse aqui é o nosso... compre mais janela. Nosso quarto. Que é um tamanho bem legal. Que é bem legal. Goiabeira na frente. É que tem a mesma vista lá do fogão, né? É. Que a gente acorda pra ver como tá o tempo. Flores lindas. Aqui é o nosso banheiro. Que também é bem espaçoso e bem gostoso. É, quando vier muita visita, a gente põe um colchão aqui. E dá pra dormir no chão. É, se tiver muito calor, dá. É. Como pode você... tomar banho e dormir. Pode. Né? Faz xixi, aqui toma uns, banho. Uns 5 mais ou menos. Se for beber, tá pequenininho. Se a gente beber antes, né? Se for beber, mas se for comer, não dá. Ok, agora a parte... banheiro social. Banheiro social. Que por enquanto é o banheiro da Luísa. Mas é um banheiro de todos, quem vier aqui. Então, gente, uma casa com dois banheiros é fundamental, porque na hora que tá apertado um, quer dizer, na hora que tá apertado dois, tem que ter dois banheiros, né? É, depende com quem você vive. Eu que sou casada com Chico Abelha, se o banheiro estiver ocupado, ele vai no mato, sem o menor problema. Isso que eu ia falar. Então, nós nunca tivemos esse problema. É, se bem que aqui é meio difícil, porque qualquer lugar que eu vou tem vizinho olhando, né? É verdade. Então eu não sei que mato que eu vou. É verdade. Não sei se eu vou no mato ou me mato. É verdade. Aqui, olha só, é uma salinha que é o quarto da Luísa. Então aqui tá o colchão. Que ela bota no chão pra dormir. É. Tem um armário, que como é um armário grande e bom... esse armário é meu, é da Luísa, é de roupa de cama, é de roupa de banho. É de quem quiser, quem vier. É, e tem espaço também pra mais gente. Esse armário é muito legal, cabe muita coisa. E como que a gente tinha falado, nessa casa tem dá pra colocar antena, dá pra colocar televisão. Mas não. Mas a Luísa abriu mão também, então a gente continua sem televisão, só assistindo nossos filmes. Parabéns, Luísa. E aqui eu ponho o colchão aqui no chão. E tem uma extensão ali e eu fico vendo o filme deitada. É bem legal. Melhor que ver televisão.
E aqui a gente tem outra sala, que eu falo que é a sala do violão e da viola. Só eles ficam aqui. Então, mas também não fica. Eu acho que quando fizer frio, talvez a gente vai ficar um pouco mais pra cá, pra essa área. Pode aqui, ser. Não sei. Pode ser. Apesar que o fogão de lenha tá na outra área, né? Mas isso aqui no inverno vai ficar bem mais quente. A gente teve um dia aqui, logo que a gente chegou, um dia muito frio. E ficamos nós dois no fogão. Nós não ficamos aqui, é. É, ficamos nós dois no fogão. Mas a gente vai ter tempo pra fazer todas as coisas, né? Mostrada a casa? Mostramos tudo aqui da parte de dentro, mostramos tudo. Então, eu acho que agora a gente podia falar um pouquinho da horta e depois a gente vai lá pra sentar na esteira de novo. Tá, você não quer mostrar nosso abacateiro? Podemos. Vamos... Eu posso abrir aqui, amor. Hã? Ah, mas eu consigo isso. Pular. Legal, a Adriana quer mostrar o abacateiro. Vamos lá? Vamos. Ah, então, aqui é legal que tem uma varandinha. Varandinha, não sei se é varanda, é isso? Uma roseira. Que a Adriana fala que tem muito abacate e eu não consigo encontrar eles aí. É porque é tudo verde, o Chico não tá conseguindo ver. Eu acho que eu sou daltônico de verde pra verde. Ah, achei um aqui. Tô louca pra pegar esses abacates. Ó, e ali você tá vendo nossos vizinhos ali. Esses não fazem barulho. Aliás, agora o cachorro tá bem tranquilo, graças tá. a Deus. Tem um ali que eu não. Mas esse aqui vem sempre. Esse é cachorro? Íntimo. Ah, tem um cachorro ali? Tem, esse aí é íntimo. Ah, eu não sabia. Ele não. Mora numa casa aqui embaixo. É, lá embaixo. É, acho que é menina. Esse é menina? Acho que é. É bonzinho. Ah, então, gente, já que nós estamos aqui. Eu vou mostrar pra vocês, eu tô comendo açafrão todos os dias, comendo folha de batata doce e comendo capixaba, enquanto a minha horta não... É... Ah, e a oleopronobis aqui, né, que a gente plantou. Enquanto essas plantas não estão produzindo... Erva doce que eu ali te falei. Que é erva doce, mas ela tá bem feinha, tá, né? Tá, por isso que eu peguei daqui da... Tem que plantar de novo. Eu peguei com raiz e plantei lá, por isso que eu achei que ela tá querendo... Sei lá, ela precisa de sol, a gente não tem sol aqui, esse aí é um grande problema. Então a área de sol que a gente tem é ali atrás, mas também tá o cachorro entra e sai toda hora, então precisa cercar, mas... Você ainda... mostrou as jabuticabeiras? Não, vamos mostrar lá agora. Tá bom. Você plantou o que mesmo aqui, amor? Aqui eu tinha plantado, como foi, um copo de leite. Então esse jardinzinho aqui a gente quer botar algumas plantas medicinais e temperos para ficar perto da casa, porque... Nessa casa a cozinha é bem longe da horta, então a gente, vamos ver, aqui eu proponho que a gente plante uns temperozinhos. Olha como bate sol, não tem que plantar umas coisas onde bate sol. É, mas bate sol agora só, né? Ó, hoje de manhã eu plantei esse boldo aqui, porque aqui não tinha boldo. Ah, que legal. E boldo pra mim é uma planta que sempre tem que ter. Verdade. Eu preciso de boldo, é. Mesmo, aqui é um pé de cítrico que a gente não sabe o que é. Mas gente, que a gente não vai ver mesmo da fruta. Mesmo com cheiro você não conseguiu... Ah, é uma laranja. É algum tipo de laranja, não Ai, sei qual. Delícia. Um tipo de laranja. Tem aquele pêssego ali, diz que teve um ano retrasado, deu muito. O ano passado diz que deu quase nada. É, mas pêssego só vai dar no fim do ano. É. E eu não sei, né, se a gente vai estar aqui do jeito que nós anda. Moço, só Deus sabe. Só Deus sabe, nem é isso eu, mesmo. Nem você, só Deus. Olha que linda que estão essas flores. Então, ó, isso aqui é orquídea bambu. Ó. Quem não conhece orquídea bambu, é uma planta facinho de dar. Assim, ó. Pega ali aquele galinho. Esse aqui, tá vendo? Esse? Não, assim, ó. Isso aqui é uma muda, gente. Tá vendo, ó? Ai, tá vendo? Segura aí. Isso aqui é uma muda. A gente tira, ó. Uma flor e outra flor. As duas flores juntas. Eu ia dar bronca porque arrancou o galho, eu não vou dar mais. Não, né? Mas... Isso aí é a muda, gente. Você tá vendo como que é? Ela quebra ela. Você gordinho aqui. Então, se enfia isso aí na terra, já é uma muda. E ela é uma planta rústica que ela não precisa de cuidado. Isso aí é o tipo da planta que você colocou e ela vai embora. Vamos deixar aqui, depois a gente coloca na terra. É. Tá? E depois a gente enfia na terra, né? Sim. Ok. Aqui tem um pé de limão e outro de laranja, que a gente não sabe que laranja é. Estamos esperando logo, porque já tem umas... Ah, mas aqui já tem uma amarelinha, já dá pra gente experimentar depois. Ah, é verdade, mas tá pequenininha, amor. É, mas acho que ela amarelou porque ela deu alguma... Porque tem uma... Olha aqui o tamanho dessa, bem grandona, ela vai ser grande. É, lá em cima tem umas bem grandonas. Então quando der, a gente conta pra vocês qual é.
E ali atrás é limão. É, ali atrás é limão. E aqui ó, tem os limãozinhos. E aqui é um pé de mamão, que diz que é uma delícia, mas está a 5 metros de altura. A gente tem que dar um jeito de chegar lá. E ali atrás corre água. É, ali atrás tem uma aguinha linda. É. Esse pé de limão aqui, eu acho que é limão Tahiti, parece, não sei, a gente nem comeu dele ainda, porque tem tanto limão cravo por aí, limão vermelho, que a gente nem pegou desse aqui ainda. Eu acho que ele vai crescer mais. Ok? Uhum. Você queria mostrar o quê? O pé de jabuticaba, né? É, eu gosto daquele lá do meio, esse aqui também, são vários. Você quer descer lá? Quer descer lá? Pode né? ser, deixa eu botar aqui. Deixa eu, então, gente, deixa eu mostrar a horta antes da gente descer. Porque essa hortinha aqui, ó, vocês veem o que aconteceu? Ela está justamente na sombra da jabuticabeira, tá? Então, vocês tomem cuidado quando vocês forem fazer uma horta. Eu só fiz a horta aqui porque o seu Carlinho já tinha preparado os canteiros. Mas acho que ele usou para o verão. Então, no verão bate sol. Então, a horta não morreu, claro que não, mas ela está meio devagar para o meu gosto. Então, aqui, ó, a serralha está indo. Essa serralha é aquela que... não morre, a serralha perene. Aqui tem o poejo. Aqui tem o nirá, que é aquele cebolinha de cheiro, cebolinha chata, alho de pobre. Aqui tem o coentro, que a gente agora não anda mais sem ele, que a nossa amiga Adriana deu. E aqui tem a azedinha, que acho que as formigas gostaram demais delas. Mas olha, a formiga comeu, mas ela já está saindo de novo. Aqui, o que mais? Ah, aqui tem a capuchinha também, que capuchinha precisa de mais sol. Aqui ela ficou triste, viu? Mas ela não vai morrer, não. Daqui não, a pouco ela tá aquela da ponta ali tá mais contente, deve bater o sol ali. Tá vendo que ela tá bem verdinha? Sim, é. Aquela ali tá melhor, é verdade. Bom, aqui tem a losna, que eu faço chá de vez em quando. Já dei a receita do chá de losna com outras plantas para verme. Ah, e aqui olha quem que nasceu, amor. Quem? Aqui nasceu o aquele é o maxixe do reino. Ah! Brotou. Então ele eu vou tirar essa planta aqui, vou botar num outro lugar porque aqui não é adequado para ela, que não dá muito sol. E aqui tem a nossa bertalha, que também eu trouxe o pé com raiz e tudo, ela tá vindo. E daqui a pouco ela já deve estar produzindo bastante para nós. Que mais que tem aqui nesse lugar? Acho que tem. Ah, o pé de arruda tá aqui, já tava aqui, a gente deixou. Já falaram bastante pra gente da arruda, né? Pois é, a arruda serve pra muita coisa que eu não sabia e parece que ela é uma planta boa, medicinal, dor né? Dor de cabeça, né? Bem legal. E parece que tem um país da Europa que usa arruda na culinária, gente. É. Isso é muito interessante, eu não sabia. Não sei se é polonês ou húngaro. E aqui tem o bálsamo, que é bom pra quem tem queimação na barriga, come umas duas folhinhas. Tá bonitinho já. Também, né? É bom. Aqui tem a cebolinha de cheiro, que ela... Opa, isso aqui não precisa estar aqui, né? Aqui tem a cebolinha de cheiro, que é uma cebolinha... De cheiro não, cebolinha de conserva. Pra gente fazer conserva depois. Aqui estão os pés de mamão que estão brotando, não sei o que eu vou fazer com eles. E também... Ah, o alecrim. O alecrim eu trouxe o pé inteiro lá de casa e ele não morreu. Ele tá bonito. Me disseram que alecrim é meio difícil de transplantar, mas vamos ver, esse aqui tá vivo ainda. Aqui o manjericão gostou daqui, ele não teve problema, ele tá indo bem. O que mais que tem aqui? Aqui a manjerona, que de vez em quando eu coloco na comida, hoje eu coloquei. Ah, os quiabos que estavam grandes lá, eu peguei 2 pés de quiabo, mas como tá a sombra aqui e a terra não tá grande coisa, ele também não está gostando muito daqui, não. Aqui tem aquela planta que é uma alfavaca, que tem cheiro de anis. É, o hortelã, que é uma planta super forte, eu não sei o que aconteceu com ela. Olha assim a cara dela. Tá triste pra caramba. Eu estou desconfiado dessa terra aqui, viu? Porque ela é muito esquisita para o meu hortelã. Hortelã geralmente dá muito fácil em qualquer lugar, mas aqui, olha o que aconteceu. Ele estava mais bonito que isso. Esse aqui é o saião, que é bom, cicatrizante também. E esse aqui é o... Esse é uma alfavaca, também é um manjericão, que as formigas adoraram. Elas comeram todas as folhas e ele está voltando agora só. Aqui tem um tomatinho que eu trouxe lá de casa. Eu teria trazido mais, mas na pressa a gente não conseguiu pegar tudo. Quem mais que tem aqui? Tem mais alguma coisa? Seca. Tem um cachorro que brotou aqui no meio da...
da horta. Ah, tem um pimentão. Eu trouxe de lá de casa também. Daqui a pouco vai dar pimentão. Mas tá todo mundo muito triste aqui. Eu não sei, nesse lugar não é o mais legal. Ah, tinha uma coisa que eu queria mostrar para vocês. Aqui, tem um monte de coisa. Oi? Aqui, sim. Então essas plantas aqui, elas são plantas que nascem assim, não, né? Esse monte aí, mais petitinho. Isso? É. Então, isso aqui é manjerona. Ah, manjerona. É. Eu tinha visto aqui, tinha um lugar que nasceu várias sementes de pimentão. Ah, aqui ó. Ah, isso aqui, tá vendo? Então eu não tô mexendo nessa terra, eu vou deixar nascer sozinho as coisas aí. E aí eu vou vendo o que tem. Vou comendo alguma coisa, porque tem, ó, tem trapoeraba. Eu posso comer trapoeraba, né? Se bem que tem em outro lugar também. Tem trevo. Trevo é comestível também. Aqui tem um gengibre também que tá feio, mas eu acho que ele vem. O que mais que tem aqui? Ah, aqui tem uma alfavaca também, que ela ficou bem tristinha, mas ela não morreu não, ela vai voltar. Aí aqui nosso composto. Aqui está descoberto, mas a gente vai botar terra já daqui a pouco. É. Bom, gente, essa horta está muito triste para o meu padrão, mas é o que temos para mostrar. Não bate sol mesmo, gente. Não bate sol. Do dia. E eu vou falar uma coisa assim, uma coisa que eu esqueci de falar, que é uma coisa que eu também não, só fiquei sabendo depois, né? Que o dono da casa coloca mata-mato ali nas pedras, sabe? Então, assim, isso aí me deu uma brochada de cultivar uma horta bem do lado de onde que ele colocava, né? Às vezes eu fico até pensando se... Porque aqui tem desnível, né? O mata-mato escorreu para cá e as plantas estão bem, bem tristes por causa disso também. Pode ser isso também, não sei. Mas o fato é que eu fico meio desanimado de fazer uma horta num lugar onde que eu já sei que foi pulverizado algum veneno, né? É isso também. Certo? Quer descer lá para mostrar a jabuticabeira ou não? Uhum. Então vamos. Bom, isso aqui era para ser um galinheiro, mas que virou depósito, né? Ai, que eu queria que tirasse tudo daí para fazer um santuário. Santuário? É. Quem que tá latindo, Zeca? Tem um amiguinho seu latindo. Então, é esses latidos aí que... Oh, agora tá fraco, viu? Mas tem hora que fica os dois latindo. Vou mostrar lá. Vamos lá, olha que coisa mais linda, gente, essa jabuticabeira. Não, realmente. E aquelas flores ali branquinhas. É, aqui é bonito mesmo. Aqui é muito bonito. Olha que lugar lindo. Aqui, olha as flores, gente. Aqui seria um recanto muito legal se não fosse perto da estrada, né? Mas é muito gostoso aqui. Eu acho que é um recanto muito legal. É um recanto legal, mas é que faz barulho aqui também, né? Você vê, a gente vem aqui e o cachorro começa a latir já. Olha. Beleza. Que coisa impressionante, tô emocionada. É, olha essa visão de flores, amor. Que coisa é, linda. É, aqui é bonito, tá bonito mesmo. Nossa, é poncã, mexerica? Não. Aquilo sei. É poncã, é. Poncã. Espero que vai dar poncã já. Tá grandinho já, né? Tá. Acho que daqui um mês dá. Bem bonito. Muito quiabo. Muito quiabo não, muito inhame. Inhame tem bastante, é verdade. Ah, ali. Olha os inhame lá. Vamos comer muito inhame, fazer muita sopinha. É, inhame tem pra todo lado aqui. Onde que olha tem inhame. Muita sopinha. Peguei muita receita diferente de inhame, pão de inhame. Legal. Olha, essa casa também é que tem muita goiaba. Eu comi muita goiaba esses dias. A banana ali, já viu? Gente, que lindas as borboletas, hein? Amor, tem uma ferradura aqui. Pra dar sorte. Vê se tem sete furos. Se tiver sete furos, a gente pendura não, atrás da porta. Tá, não sei, porque tá tapado os furos aqui. Então, mas olha... Tá difícil saber. Não, não tem sete. Senta, todo mundo senta. Papai senta. Lu e o Zequinha, senta. Pronto? Pronto. E aí, pessoal, mataram a curiosidade de ver nossa casa? Não tem muitas novidades, tem?
Não, é outra casa. É, mas é a casa nossa, todo mundo quer ver. É. Bom, primeiro vamos no mais leve. Gente, eu não assim já. É, eu também. Pode abrir assim, assado. É. Ah, tem uma tampa. Uma tampa. Olha, gente. Ah, é uma caixa legal, hein? Vou aproveitar essa caixa bem bastante. Então, eu já vim com chapéu de propósito, porque eu já... Oh! Uau, que lindo! Ai, tem uma cartinha. Ah, esse aqui é pra você e esse aqui é pra mim. Lindo! Nossa, serviu certinho, Vera. Olha, ficou perfeito. Lindo! Virou outro homem? Virou. Ganhou mais um homem, então. Vou pôr também. Não, não é porque tem que ser cabeça. Porque você não quer emprestar. Não, porque a cabeça dela é maior que a minha. Ah, amor. Eu tenho o cérebro menor que o dela, é. Amor. Não é? Essa cabeça não é maior? Ai, que lindo. Você quer servir? Ah, mostra lá. Você tá escondendo. Peraí, deixa eu ver se serve. Gente, que coisa mais linda. Então vamos mostrar lá. Peraí. Então super deixa eu... gratidão. Deixa ele filmar de perto. É, vamos filmar de pertinho. Que lindo, maravilhoso, amei. Qual, tem que mostrar qual que é, porque as pessoas não sabem. Esse aqui, gente. Esse aí, esse aqui, ó. Nossa, que coisa linda, velho. Esse aqui é o M de Miriam, que, é o nome, que era da minha mãe. Olha que coisa mais perfeita, gente. Muito, nossa, gratidão imensa. Lindo demais. Amei. Pode ficar com o seu chapéu pra você. Não, mas você pode usar, eu não tô falando que não pode. Não, já tô usando o anel. Legal. Já tô usando o meu anel. Ai, que lindo, maravilhoso. E a Vera é direta. Obrigada, Vera, nossa. Aqui, olha o que ela escreveu. Chico, esse é o legítimo chapéu dos doutores da terra. Nossa, fui promovida a doutora. Esse amor. É o chapéu do agricultor? É, foi... é mesmo? É, ela falou aí. Ela conhece, porque ela mora na roça, né? Os doutores da terra. Esse é o chapéu do agricultor. Sejam felizes. Um beijo para você e para a Adriana. Valdir. É Valdir. Acho que é Valdir. Porque não tem o pingo no i. É, Valdir. Nossa, gente, eu amei. Que coisa mais muito linda. Muito obrigado. Vocês acertaram na mosca nos presentes para nós. Muito lindo, maravilhoso. Bom, agora tem mais um outro presente que foi só para nós também. Acho que a gente vai ter que arrumar uma faca, né, bicho, para abrir isso aqui. Você consegue abrir sem faca? Deu? Ai, que cheiro! Ai, que delícia! Ai, que gostoso! Cadê a carta que tem aí dentro? Não sei, tem que abrir pra pegar a carta. Nossa, é um papiro! Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui escrita. Peraí. Ah, tem um bilhete aqui, ah, ó. Ah, tá. Ai, que lindo, gente! Ah, pronto. Aqui, bom, é o seguinte, eles me falaram, né, que eles queriam dar um presente pra gente, né? Aí eu falei assim, ah tá, manda não sei o quê. Mas aí quando eles me falaram que era orgânico e natural e feito à mão, eu falei assim, nossa, então eu faço questão, além de receber, de divulgar o trabalho deles, porque eu acho que é uma coisa louvável, né? Segura essa aqui. Eu não sei... Eu vou segurar. Vamos ver o que eles escrevem aqui. É o André e o Anderson, lá da Oficina do Cheiro, que depois eu vou colocar aqui para vocês o link na descrição, vocês podem ir no site. E também o telefone deles para vocês, se vocês gostarem do produto. A gente não experimentou, a gente quis abrir agora para mostrar para vocês. Podemos abrir, né, a caixinha já? Primeiro lê o bilhete. Vamos ler o bilhete, a gente abre. Tá. Olá, Chico Abelha. Estamos lhe enviando para que conheça algum dos nossos produtos 100% feito à mão. Gente, eu dou maior valor nisso. Para que saiba um pouco da nossa história. Uma breve apresentação. Os proprietários são o Anderson Lima e o Israel Lima, não, Anderson Pereira e o Israel Lima, da marca Oficina do Cheiro. Todos os produtos são desenvolvidos por nós, como água perfumada, difusores, aromatizadores de ambientes, sabonetes glicerinados, sabonetes puro vegetal, cremes hidratantes para pés e mãos, sais de banho, escalda-pés, envelopes perfumados, dentre outros. Agradecemos a gentileza da sua atenção. E estimamos conhecê-lo pessoalmente. Sucesso e paz, Israel Lima e Anderson Pereira, da Oficina do Cheiro. Não, estica pra eles aqui, ó. Olha que lindo, gente. Seja luz. Que lindo. Legal. Maravilhoso. Bom, não precisa nem falar nada, né? Eu achei muito legal receber esse presente, que agora nós vamos abrir.
Esse é pra Alexandrina. Para Chico Abelha e Adriana. Ah, tá. Ah, dois pra Chico Abelha. Ah, então tem um pra Alexandrina, que ainda bem que eu abri. Nossa, ainda bem. A gente não lê, né, as coisas, né? Mas então, Alexandrina, o seu tá aqui. Nós vamos passar pra você. Creme hidratante, mãos de... Ah, meu Deus, que delícia! Sabonete puro vegetal, capim-limão. Jesus! Olha, gente, eu tô vendo esses sabonetes aqui que vocês fazem. Eu não posso deixar de falar de menta, que eu ia achar o máximo se vocês fizessem sabão de cinza, gente. Capim limão. Jesus! Gente, vamos tomar banho? Muito gostoso, gente. Bora tomar 10 banhos? Cada hora a gente toma com um. Nossa, eu não vejo a hora Além de usar Além do que, gente, eu vou até tirar isso aqui pra vocês verem. Se você quiser pra pessoa ver. Então eu vou fazer isso. Olha que lindo que eles são. Não, é super caprichoso. Não, eu vou tirar aqui, ó. Esse aqui... É o de alecrim. Tem que deixar parado, senão não consigo. É o de alecrim. Olha que lindo. É bonito, né? Vou pôr de novo. Pode pôr? Pode. Senão depois eu fico atrapalhada. Esse aqui é o capim-limão. Mas mostra a embalagem que é bonita também. Aí, pronto. Agora olha, gente, que coisa mais linda. Esse é produto que dá vontade de usar, né? Dá. Bobear, dá vontade de comer. Não é pra comer. Não é. Olha esse outro também, esse é o creme hidratante? Esse é o creme hidratante? É, mas tem esses aqui, ó. Esse aí é o quê? Sabonete vegetal glicerinado. Ah, não vou abrir, é dó. É. A minha embalagem... Gente, o cheirinho do de menta, vocês não têm noção. Na minha caixa tinha outras coisas, Lu? Não. O seu era perfume. O seu era perfume aqui, eu não consigo colocar ele lá. E esse aqui é o creme hidratante paraben free. Então ele não dá alergia, porque ele é livre de parabenos, só aquelas coisas que dão alergia, sabe? Que eu tenho alergia, que tem nos esmaltes, aquelas coisas. É isso aí, então? Tá mostrado? Vamos ver, Lulu? Não vai dar alergia, pode passar. Mãos e pés. Nossa, bem cheiroso. Ai, que gostoso, gente. Deixa eu cheirar. Ah, mãe. De fresquinho, cheiro de fresco. Nossa, delícia. E não é aqueles cheiros... Não, é de coisa natural. Fortes. Sabe o cheiro que você acabou de tomar banho, com aquelas coisas bem fresquinhas? Ai. Gente, o Chico Abelha é a pessoa mais chata pra cheiro, e cheiros naturais ele ama. Ah, com certeza. Até os fedor natural eu amo. Não, mas aqui é tudo tão cheiroso. Eu gosto, é verdade. Nossa, gente, maravilhoso. Vou botar o difusor lá na nossa cozinha, que é a nossa cozinha sala. Bom, Israel e Anderson, vocês estão de parabéns. A gente vai fazer questão de divulgar o negócio de vocês, colocando todos os contatos. E assim, que nem eu estava falando, eu sugiro que vocês façam sabão de cinza, porque o sabão de cinza está ajudando muita gente, né? A dona Cida tem recebido muitas encomendas. E a Miriam, né? A filha então, da Adriana. Então, eu queria até falar isso. A Miriam, minha filha, ela tava uma questão hormonal e tudo, né? Ela tava com bastante espinha. Até a Luísa vai começar a usar também. Prometeu pra mim que vai usar, né, Lulu? Uhum. De um dia pro outro. Ela lavou com sabão de cinza, mas super melhorou o rosto. De um dia pro outro? É. Então, super melhora, gente. É impressionante. Até... antes da gente voltar agora, já vou levar lá pra casa, pra São José, mas sabão de cinza, gente, é muito bom. Pra cabelo, isso eu falo porque eu já usei, é excelente pra hidratar o cabelo. Já com o cabelo ressecado, lava com sabão de cinza. É muito bom. Então, gente, e olha, eu não sei quem mais faz sabão de cinza no Brasil, se é que tem alguém, que nem a dona Cisa que entrega, mas eu tenho certeza, se vocês fizerem, vai ser sucesso, tá bom? Então, gente, mais uma vez, obrigado, Vera e Valder, pelo chapéu e pelo anel. E o Israel. Nossa, e o Anderson. Coisa maravilhosa. Por esses produtos. O que, que é isso? É produto de higiene pessoal, é isso? Eu não sei como é que chama isso. Olha, eu vou dar o papelzinho pra cosméticos você. Cosméticos e não sei o que. Feito à mão, com amor, por Oficina do Cheiro. Feito à mão, com amor, Oficina Muito do Cheiro. Muito legal. Obrigado, gente. Bom, agora para encerrar a nossa história... faz tempo que vocês vêm pedindo. A dona Adriana hoje está inspirada. Mim, filha? Ela vai tocar um violãozinho para nós. Ui. É que a gente aqui na roça, a gente vive numa paz. Daqui a pouco vamos fazer cafezinho. É mesmo, né? Ainda vamos filmar, né? Fazendo café, fazer agora. Vou acender o fogão lá depois. Acender o fogão a lenha? É. Já fizemos pipoca no fogão a lenha. Pode.
É melhor eu sair daqui, né, amor? Olha as... no Zequinho. Olha as pererecas cantando no fundo, que delícia. Drão. O amor da gente é como um grão, uma semente de ilusão. Tem que morrer pra germinar, plantar em algum lugar, ressuscitar o chão, nossa semeadura. Quem poderá fazer aquele amor morrer, nossa caminhadura? Dura caminhada pela estrada escura. Grão, não pense na separação, não despedace o coração. O verdadeiro amor é vão, estende-se ao infinito, imenso monolito, nossa arquitetura. Quem poderá fazer aquele amor morrer, nossa caminhadura? Cama de tatame pela estrada escura. Drão. Os meninos são todos sãos, os pecados são todos meus. Deus sabe a minha confissão, não há o que perdoar, por isso mesmo há de haver mais compaixão. Quem poderá fazer aquele amor morrer, se o amor é como um grão? Morre, nasce trigo, vive, morre pão. Morre, nasce trigo, vive, morre pão. Oh, Drão. Acabou? Acabou. Vamos comer pipoca, vamos tomar café. Vamos. Eu vou tomar chá. Vamos. Ai, gente, que coisa, que anel maravilhoso. Que tudo lindo. Putz, grila. Carinho. Gente, a vida é boa pra caramba, viu? Ei, vida boa! De vez em quando é. Não, é sempre. É sempre? A vida é sempre boa. A gente que não percebe? É isso aí. Ó. A gente que não percebe. Sabedoria. Se a vida não tá boa, é porque a gente não tá olhando direito. Sabedoria da Adriana. É. É isso aí. Ale, presente pra você! Ale. Ah, aqui, ó. Pra tia Ale. Tia Ale, é bonitinho.